Aqui com nós completando um ano. Ele foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, da Michelle. A gente fica até sem palavras para agradecer assim o tanto de carinho que a gente recebeu ao longo desse tempo, da chegada dele, né? Um ano se passou, vamos passar em muitos outros anos e a gente vai estar com disposição, com alegria para cuidar dele para sempre. E filho, a tua mãe não vai conseguir vir aqui falar, eu tenho certeza disso. Ela vai te dever sair pro resto da vida. Mas eu quero dizer em meu nome e no nome dela, que a gente ama muito, que tu é demais. Beijo. Eu descobri que as coisas boas da vida são de graça, não custam nada. Eu descobri que o mundo inteiro pode ser. Celebração, acho que um ano é tão importante quanto os 100 anos, porque agrega valores de família. E os verdadeiros tesouros para representar o Capitão Jack hoje realmente são a união das famílias. E os nossos filhos são os nossos melhores tesouros. Sem dúvida, vamos viver para a vida toda para tentar dar o melhor de nós para os nossos filhos. Isso sim que é viver e celebrar uma família.